alemão. Alemão de novo fica com a bola, tocou pelo meio. Aí o Dudu já parte para trás da defesa da equipe do Crato, manda lá para o campo de ataque, acompanha alemão. Júnior Alves de lado, já sai a demarcação do Lamar. E o alemão fica livre para sair, para armar jogar. Colocou na frente, não deu ali pro Giancarlo. E o alemão já toca na bola com o Dudu. Alemão. Bola fica pelo meio com o Mar... E o Crato tenta seguir. O lançamento agora, antecipa bem o alemão. Passinho. Aí o alemão. Fica com ela, deixou na frente, tenta o passe com Ribinha, já perde a bola, fica com o alemão. Diga, Lucas. E vai embora. Só pra falar um pouquinho sobre o Ivaninho, ele é um meia canhoto de 28 anos que começou. Informação do Lucas, vem chegando pelo meio, tocou a batida pro gol. Avança o jogo, vai adiantando, tocou, Maicon vai passando, se deixar ele vai. Ficou por baixo o alemão, toca na bola. Foi de letra, né? Só que foi fraquinho, né? É. O goleiro não teve trabalho. Alemão toca na bola, adianta o jogo. Melhoras. Flavinho levantou na grande área, o toque de cabeça do alemão. Adriano para a área, vem chegando a equipe do Crato, toque por cima. Alemão, toque de cabeça e manda para longe. E o Crato faz 2 a 0. 2 a 0 para a equipe do Crato em cima do Icasa.